and I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Galera, beleza? Primeiramente quero mandar um abraço para todos vocês que nos fortalece, que nos ajuda, que nos ajudou a chegar aos 2K, beleza? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Fica ligado aí que assim que eu tiver lá em cima em São Paulo, estarei colocando um vídeo sobre o sorteio do molinete, beleza? Hoje tá aqui, ó. Tá aí o Matheus aqui, ó. Matheus hoje tá na cevadeira. No palminho. Hoje ele não quer pescar de fundo não, ele quer pescar de cevadeira. Felipe tá lá do outro lado lá, ó. Depois eu vou tá dando um zoom pra vocês pegarem o Felipe lá do outro lado lá, tá? Vamos ver se a gente consegue pegar alguns peixes hoje aí. Se sair algum peixe aí, a gente vai estar mostrando pra vocês. Fica ligado com a gente aí, beleza? Um abraço, valeu galera. Olha lá galera, o Felipe lá do outro lado lá. Os peixes hoje já estão dando... Tá dando umas batidas. O Matheus tá no pino ali, ó, na cevadeira. Eu tô num pino. Tô numa massa de fundo aqui, ó. Vamos ver o que que a gente vai tirar hoje aí, beleza? Tem uma galerinha lá daquele lado lá, ó. Hoje tá sossegado, não tem muita gente por enquanto não. Valeu. Tá, galera, vou ajudar o Felipe ali, ó, que ele pegou um aqui. Vamos ver o que que ele tá. Vamos ver o que que ele pegou aqui. Dá uma força pra ele aqui. Pegou no que isso, Felipe? Miocosu. É bonito. Fica escorregando pra caramba. Vamos ver aqui galera, o Matheus tá aqui. Esse é um pintadinho pequenininho. Tá no enrosco. Deixa ele pro enrosco, Bê. Aqui tem um enrosco. Deixa eu ver se eu tiro aqui, peraí. É um pintadinho. Consegue pegar? Não, é muito baixo aqui. Aí, tá, puxa você agora. Uma pausa aqui para nós soltar ele. Aí. Ó, o pequenininho, jundiazinho. Solta lá, Matheus. Esse foi na salsicha, aqui no cantinho, aqui, ó. Beleza, Matheusito. Aí, galera. Matheus tirou um pintadinho aqui. Eu tô achando que eu peguei outro aqui, ó, na salsicha. Vamos ver o que que é aqui, ó. Já misturou uma linha aqui. Eu não tava de olho. Nós tá lá do outro lado. Vamos ver o que que é isso aqui. Mas deve ser. Deve ser uma cachara, galera. Acabou. Dentro, galera. Ah, vamos lá. Bichona. Vamos aqui pro canto. Galera, olha o tamanho do bicho. Olha, galera. Já soltou, ó.
Falei que tava bem no beicinho. Cuidado. Esse bicho aqui tem um ferrão aqui, galera. Olha. Aqui, olha que bonito. Olha. Vou soltar. Filma aí, bicho, soltando. Soltar o bicho pra água. Aí, Felipe! Pegando aí, bicho? Uhum. Pegou aqui, ó, no pão, cara. Já foi pra debaixo da ponte. Tentou estourar a linha. Vamos ver se eu consigo tirar ele aqui. Beleza? Não é tão grande não, mas eu não tô... Tô deixando a linha frouxa. Porque a linha tá toda poída lá. Se forçar, estoura. Olha como que ela tá. Deixa eu passar pro lado de cá. Nossa, a linha tá toda poída, velho. É grossa a linha? Não, essa aqui é 0,37. Eu já dá um zoom lá, ó. Vou mostrar pro Felipe. Olha lá, galera, ó. Felipe soltando um lá, ó. Doble. Glória a ele. Opa, segura aí, mano. Machucou não, Zinho? Não. Valeu, irmãozinho. Obrigado, Deus abençoe. Tira o sonho grande. Eita! Tá, meu peixe de rio não é grande isso. Aí, galera, ó. Soltinho, ó. No pão, sem farpa. A linha toda poída. Vou tirar uma fotinha aqui. Coloca no peito. É, vou colocar. Pra não machucar ele. Aí, galera, galinha do bichinho. Vê direito, bicho. Ó. Vamos soltar ele. Oi. Descer aqui, devagarinho. Vamos atrás demais. Beleza? Não paga porque. Valeu. Valeu, Júnior. O Júnior que deu uma força pra gente aqui, ó. Beleza? E aí, galera? O Matheus com mais um aqui brincando, ó. Mais um no pão. Mas se ele não deixa escapar de novo. Ele já perdeu já uns três. Hoje. Tá até tremendo lá. Eu sou muito azarado. A pescaria é assim mesmo, galera. Uma hora sai, outra não sai. O que a gente tem que fazer é... Dia 1,
não desistir. É, hoje só pegou um e perdeu uns três hoje. Deixando escapar, deixou ir pra ponte. Um judiazinho. O chute acha que você colocou é muito grande? Não. Aí galera, vou ajudar o Matheus a pegar aqui. Porque pra ele tirar sozinho é difícil. Beleza? Olha o bichão. Bora pra trás, Bê. Isso, arrasta ele. Tá dentro do saco, galera. Pega aí. Pega aí. Segura aqui. Aí, bichinho que o Matheus tirou. Consegue soltar ele, Bê? Solta na graminha escorregando. Deixa eu ir pra esse lado aí. Valeu. Fala galera, beleza? Finalzinho de tarde já. Já tá quase indo embora já. Já 5 e pouquinho. Dia não foi tão bom não, mas deu ainda pra sair um tambinha. Felipe tirou uns dois. Tirei aí uma cachara legal. Matheus tirou um jundiá. Fora os que a gente perdeu. Já deu pra brincar aí um pouquinho, beleza? Peço aí, ó, fica ligado com a gente aí, tá bom? Deixa aquele like, deixa aquela curtida. Compartilha aí com a galera, tá bom? Valeu, um abraço pra vocês todos aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Falou!